aplaudir Michael Jackson. Michael Jackson é um artista aqui da nossa terra que há muitos e muitos anos vem se apresentando em festas de Igaraçu, em festas em cidades aqui vizinhas. Certo, vai fazer muita coisa, vai fazer muita festa por aí. Vida avião, vida avião, vida avião, né? Foi.